Olá, muito bom dia para você. Seja bem-vindo à TV Assembleia. A gente começa nesse momento aqui o nosso Agora Goiás. O programa hoje está cheio de novidades. Você que é um investidor, gosta de comprar imóveis, qual que é o melhor apartamento? Qual é melhor uma casa? Qual é a região, por exemplo, de Goiânia que está sendo mais valorizada? A gente vai falar sobre isso. Nós vamos falar de eleições, porque esse ano o país inteiro vai escolher prefeitos e vereadores em todas as cidades brasileiras. São mais de 5 mil cidades e nós queremos saber agora os prazos, principalmente para a mudança de partido. Nós vamos falar também com a nutricionista Camila Caiado. Você sabia também que hoje é o dia da saudade? E a saudade tem muito a ver com alimentação? Eu quero saber o que realmente tem a ver. Daqui a pouco a gente vai falar sobre tudo isso. Tem ainda muitas outras informações, esporte muito mais, porque o programa Agora Goiás já está no ar para você. <music> E a gente começa o programa de hoje falando sobre tempo. A chuva está muito inconstante, mas também com temperaturas altas. Eu vou chamar agora o André Amorim, que ele faz parte de uma entrevista e vai dizer para a gente a previsão do tempo para os próximos dias. Semana começando e também com ela pancadas de chuvas na parte centro-norte do estado de Goiás. Mas vamos mostrar, demonstrar né, uma situação interessante que vai acontecer segunda até quarta-feira, especialmente na região Sudoeste. Vou mostrar aqui no mapa. Nós temos aqui uma massa de ar quente e seco que chega até sai da Argentina e chega até a região sudoeste do estado de Goiás. Então, com isso de, de hoje, na né, segunda até quarta-feira, nós teremos temperaturas mais elevadas ali na região do sudoeste do estado de Goiás, pegando também a questão da umidade relativa. Então, o pessoal da região sudoeste vai sentir sim uma redução na umidade relativa do ar agora durante esse começo da semana. E falando de chuvas, né, vou mostrar um pouco aqui o nosso mapa da chuva. Então nós temos, nós observamos aqui bastante nebulosidade e essa nebulosidade combinada com calor vai favorecer áreas de estabilidade. A zona de convergência do Atlântico Sul que estava atuando aqui no estado de Goiás, ela está se desconfigurando, mas ainda assim temos bastante nebulosidade ali na na região Centro-Sul, Tocantins e também pegando a parte Centro-Norte do estado de Goiás. E, por isso, teremos aí chuvas durante a semana. Chuvas irregulares, sim, mas o um destaque fica para a região Centro-Norte, aonde nós estamos apontando aí. Os prognósticos apontam os maiores volumes para esta semana. Então, é importante a população ficar atenta, especialmente na parte Centro-Norte, ali na região de Cabalcante, Porangatu e vários municípios no centro-norte goiano, para as pancadas de chuvas que podem vir acompanhadas de rajadas de vento e raios. No decorrer da semana, as outras regiões vão começar a receber um pouquinho, um pouco maior eh, de volumes de chuvas, e com isso, essas, esse alerta vai permanecer durante a semana para todas as regiões do estado de Goiás. Gente, hoje é dia 30 de janeiro. Você sabia que hoje é comemorado o dia da saudade? Pois é. Quem tem saudade, né, sempre relembra de coisas boas, mas até que ponto a saudade pode interferir na sua alimentação, na sua nutrição? Por isso a gente trouxe pra cá, e ela vai estar com a gente aqui toda terça-feira, a nutricionista Camila Caiado. Camila, tá tudo bem? Tudo bem. Bom dia, Jordená. Bom, bom dia a todos de casa. Fiquei muito feliz com o convite estar aqui toda terça-feira vai ser um prazer conversar com você de casa e com você também, Gerdevan. O ah, prazer é nosso porque quando a gente fala de alimentação, né, a gente fala de vida, né. É muito importante isso. Mas o que que a saudade tem a ver com a nossa alimentação? Tem tudo a ver com a nossa alimentação. A saudade é um sentimento e por ser um sentimento é difícil definir. Cada um sente de um jeito. Mas os sentimentos, eles levam a comportamentos. Sim. Então, cada, cada pessoa se comporta de uma forma diferente, de acordo com a forma que sente. Então, a gente tem a saudade ali envolvida com o luto, a saudade envolvida com quando os filhos deixam a casa quando crescem, que é a síndrome do ninho vazio. A gente tem a saudade. Goiás é um estado que recebe muita gente de outros países, de outros estados. Goiânia recebe muita gente do interior para cá. Então a gente sente muita saudade. E a saudade altera o nosso comportamento alimentar. Pois aí é, eu queria saber de que forma, porque vamos falar da comida de mãe, né? Às vezes a pessoa mora longe, da mãe tem saudade daquela comida que só ela faz, que só ela sabe fazer aquele franguinho, outro, outro tipo de comida, ou às vezes quando perde. Né? Vamos pegar na questão da perda. Isso interfere de que forma, por exemplo, na hora da pessoa se alimentar? Interfere muito. Todo, todo processo de luto. É, ele, ele passa por várias nuances, né? E isso é pouco trabalhado na nossa sociedade, né? O processo de luto e todas as interfaces da dor que envolvem o luto. Então, a gente tem processos alimentares que podem gerar uma extrema inapetência, perda de massa magra, pode baixar a imunidade. Então, a gente tem que estar bem atento. E a dor pode levar também a episódios de compulsão. A pessoa só se sente saciada, só se sente preenchida, aquela dor só passa com o alimento. Então a pessoa come e ela come sem perceber, porque ela nada consegue saciar aquela saudade, aquela falta que ela está sentindo. E aí ela ela, ela come constantemente. Então, é muito importante quando você estiver passando por um processo assim, de muita saudade, um processo de luto, você ficar atento ao seu comportamento e ver se o seu peso não está aumentando muito, se ele não está diminuindo muito, se você não está adoecendo com frequência e ficar sempre atento ao seu corpo, ao seu organismo. A alimentação está sempre ligada ao nosso comportamento. Bom, a pessoa percebe que o peso está aumentando, né? E tem, teve uma perda, tem a questão da saudade, e aí qual é o caminho? O caminho, primeiro a gente fala que é o tratamento multidisciplinar. É muito importante buscar auxílio nesse momento, tanto de psicólogos, psicólogos que podem ou não encaminhar esse paciente para um tratamento psiquiátrico, se for o caso. O tratamento nutricional é muito importante porque a gente tem estratégias. Por exemplo, no caso do ganho de peso, a gente tem estratégias nutricionais para conseguir fazer com que o paciente perceba os momentos de compulsão, com que ele consiga é, interromper esse ciclo. Então, a gente tem estratégias nutricionais para fazer reverter esse processo. Para o paciente começar a sentir a saciedade e ele parar de sentir que o alimento precisa saciar aquela falta daquela pessoa. Você falou na estratégia, eu fiquei curioso. Uhum. Tem jeito a gente adiantar um pouquinho aqui para o nosso telespectador? Que, qual seria uma dessas estratégias? É, tem uma estratégia que eu uso muito e falo para os meus pacientes, que é deixar o ambiente de estresse. Por exemplo. Você está ali na sua cozinha, geralmente esses episódios que envolvem compulsão, é, eles acontecem na solidão, quando você está sozinho. Então, à noite, depois que todo mundo já dormiu, você vai lá, abre a geladeira e começa a comer. Come uma coisa, come outra coisa e toda hora está ali buscando, parece que essa fome não passa. Eu escuto muito no consultório, doutora, a minha fome não passa, a minha fome não tem fim. E aí a pessoa tá comendo, tá comendo. Eu sempre falo, deixa aquele ambiente. Vai tomar um banho, vai dar uma caminhada. E eu sempre falo para não se entreter com eletrônicos, porque aí você é à noite, aí você perde o sono porque tá ali no celular, não vai dormir. Então, Vai dar uma caminhada, dá uma volta, deixa aquele ambiente. Deixar o ambiente onde você está exposto àquele alimento é muito importante e é uma estratégia que costuma dar bons resultados. Agora, nesse caso, não adianta só a questão da, da nutricionista, né? Você diz que é uma, é uma questão muito mais ampla, né? Quando Eu... a gente se refere a uma perda, né? Exatamente. A perda ela é, é multidisciplinar e, e ela envolve muitos fatores, Vah, e você que está em casa. Então, a perda pode ser uma coisa esperada ou não, ela pode ou não envolver um trauma. Então, a perda ela tem muitas nuances. Então, a gente tem que ver o nível do sofrimento, o nível de envolvimento que a pessoa está com aquele sentimento. Então, envolve é, várias coisas e essa saudade pode estar relacionada tanto à, à perda da morte ou ao fim de um relacionamento, como num divórcio, como no ninho vazio onde os filhos deixam a casa é, de origem, quanto a um adolescente que foi estudar num curso fora de casa. Então tem vários, vários. Ou seja, jeitos quando, quando é um problema emocional, problema sentimental. Você encontra muito no seu consultório assim? Olha, é cada vez mais constante a gente encontrar é, as pessoas que estão com dificuldade em lidar com os seus sentimentos do dia a dia. Eu falo que o que a gente percebe é um grande número de pessoas que estão ou Vivendo no passado ou se preocupando demais com o futuro. E a gente tem que buscar se concentrar no momento presente, e isso está muito ligado à alimentação. A gente sentar, olhar para a nossa comida, sentir o cheiro de novo dessa comida, pensar de onde vem aquele alimento que a gente vai comer, que a gente vai degustar, sentir realmente o gosto. Hoje a gente faz tudo com tanta pressa. A gente está almoçando, mexendo no celular. A gente está tomando café da manhã pensando na reunião. A gente está dirigindo enquanto lancha. É impressionante como a gente não tem mais tempo, inclusive para se alimentar. E isso gera uma ansiedade é, orgânica na gente. Sim. É o tempo inteiro ou vivendo no passado ou vivendo no futuro. É, são coisas. Você citou. Eu tenho uma imagem que eu guardo assim. Eu acho que até a gente já conversou nela, que é aquela, principalmente adolescente, ou às vezes você vai no restaurante, né, duas pessoas lá, que não, não conversam, ficam apenas cada um com o celular. Às vezes eu já vi adolescente com um prato de comida aqui, olhando o celular e colocando a comida na boca. Né? Ela nem percebe o que, que ela está comendo. Eu eu noto e converso com as minhas amigas e falo que é tanto os adolescentes quanto os jantares românticos estão ficando muito engraçados. Acabou, acabou o romantismo, né? Está acabando o romantismo. Os casais sentem, sentam à mesa e fica cada um no seu celular e tira foto da comida e tira selfie e mal conversam e não comem juntos e não compartilham daquele momento. Tá ficando muito esquisita. A gente tem que buscar as nossas raízes. Porque pois senão é. a gente vai ficar com saudade do que a gente não viveu. Tá certo. E olha, então toda terça-feira Camila Caiado, que é nutricionista, vai estar aqui no programa Agora Goiás, dando dicas, conversando com a gente, batendo um papo. E é claro que você vai ficar na responsabilidade de indicar os temas para gente, porque a gente precisa do seu conhecimento para que a gente possa é, comandar esse processo, que vai ser super interessante. Estou gostando, adoro essa conversa. Inclusive hoje eu estava vendo uma frase né, de um indiano, não lembro o nome dele, mas foi prêmio Nobel, ele dizendo que para o envelhecimento, não existe remédio melhor no mundo do que dormir bem, se alimentar bem e fazer exercício físico. Exatamente, Levar. Eu falo para os meus pacientes que cabe nos cinco dedos da mão, né, que é hidratação, alimentação, sono, atividade física e manejo do estresse e da ansiedade. Pronto. Camila Caiado, obrigado por você ter participado com a gente do Agora Goiás. Eu que agradeço a você e a você aí de casa também. Tá certo. Olha, não saia daí, daqui a pouco a gente vai falar de futebol. Hoje vai ter o sorteio da Copa do Brasil, que é o torneio mais rentável aqui do nosso país. Nós vamos falar de investimentos. Você que gosta de investir em imóveis, por exemplo, para alugar, para ganhar um dinheirinho extra. Atenção, nós vamos ter dicas importantes para você daqui a pouquinho aqui no nosso programa. Mas nós vamos falar do portal de notícias da Assembleia Legislativa. Como é que ele funciona, hein? De que forma você pode ter acesso a todas as informações do que acontece aqui na Assembleia Legislativa de Goiás? Vamos acompanhar a reportagem. A Agência de Notícias da Assembleia Legislativa de Goiás é o departamento responsável pelo conteúdo jornalístico que é divulgado no portal da ALEGO. O diretor de comunicação, Marcos Teixeira, falou sobre as estratégias adotadas para que o portal alcançasse o maior número de pessoas possível, atendendo assim uma das principais determinações do presidente Bruno Peixoto de aproximar os 41 parlamentares ao povo goiano. Como nós estamos nos bastidores, nós estamos tendo o contato direto ali com os deputados e todas, todos os debates que acontecem na CCJ, na Comissão de Finanças, então a gente tem aquela notícia em primeira mão e a gente funciona assim como uma agência de notícias. né? A nossa busca aqui é pela velocidade, nós estamos num, num meio é, tecnológico onde a notícia é muito mais rápida agora, então a nossa preocupação foi colocar a notícia em Real não é às vezes ela vem com um texto menor para ela chegar primeiro e depois a gente destrincha isso com mais explicação com mais detalhe para que as pessoas que acessam aí de casa possam ter é, é, essa informação e também os jornalistas. O diretor ainda complementou dizendo o que tornou o parlamento goiano. O mais transparente do Brasil. Inclusive, foi premiado né, no ranking nacional aí de todas as assembleias legislativas como o mais transparente, e isso é fruto de muito trabalho, de muita dedicação e também de uma determinação que vem do presidente. Gente, nós vamos falar agora sobre investimentos. Você sabia que um a cada três compradores de imóveis querem obter renda de aluguel como patrimônio? Mas como é que isso funciona? Qual é o melhor caminho para você obter uma renda ainda maior? Tá certo? Lucas Rodrigues, diretor comercial, entende desse assunto, está aqui com a gente para conversar com você. Lucas, está tudo bem? Tudo bem. Onde mais? Melhor agora com todos vocês. Que bom! Mas então hoje as pessoas é, buscam então o investimento no aluguel como uma forma de renda alternativa. Isso. Eu gosto de dizer assim, é todo investimento você tem um risco, né? O que se faz a diferença é quando você diminui esse risco, né? Então muita gente quer investir Sim. e não sabe como fazer isso, né? Então o primeiro passo é você é, buscar algo que, que, que que já tem a, a, a vontade do mercado, né? então é buscar algo que, que seja é, no início, buscar onde que está crescendo a região para você poder começar a fazer esse investimento. Né? O início de tudo é achar um bom lugar. Tá certo, vamos falar desse bom lugar, vamos trabalhar então com um investimento de menor porte, que seja, que seja uma pessoa que quer comprar um apartamento ou dois apartamentos para ter uma renda extra. Eu falei apartamento, mas pode ser casa. É Aliás, já quero perguntar, é melhor comprar casa ou apartamento hoje? Eu diria que o apartamento hoje, ele, ele é melhor para você poder investir. Por, por quê? quê? O custo hoje de se manter um apartamento é um custo menor. Por mais que você tenha um condomínio, né, mas já engloba tudo. A casa, você tem a dificuldade aí que todo ano você tem que é, fazer investimentos na casa, no bem, no móvel ali. Né? Então, é, eu diria que o apartamento hoje, é, por ter tudo ali dentro, normalmente hoje você tem um lazer muito bacana no apartamento. Academia, piscina. Você tem segurança, você segurança. tem academia, você tem piscina. Então, ou seja, isso é um atrativo para quem vai alugar. né Sim. Então, todo mundo que... hoje as pessoas, o modelo, o estilo de vida busca é, algo mais, nessa questão de apart... mais conforto, mais comodidade. Né? Então, o um apartamento, ele é mais interessante hoje do que casa, eu diria. Né? Lucas, é melhor aquele apartamento limpo ou ele é imobiliado? Entregar pronto para a pessoa só morar? A ideia também é essa, que a pessoa já receba o, o, o básico que você tem que fazer lá, é ter, um, é ter os móveis. Né? Eu falo os armários ali, a pessoa já quer ter essa comodidade banheiro montado um banheiro, a cozinha montado, exatamente é aquela história eu quero é, alugar e já entrar para dentro sem fazer muita coisa <laughs> né isso então é, é interessante que você faça esse investimento então o primeiro ponto é comprar bem né você compra bem hoje você tem opções aí na planta que eu diria que é um grande negócio é, tem exemplo aí é, do próprio bairro dourado que isso em 2006 2007 quando nós lançamos lá é, tem valorização de 500 né então é, é interessante porque você compra algo na planta, você pega essa valorização, se um dia precisar é, vender né, ou reinvestir isso aí. Às vezes, ó, 500%. Né, você está vendendo agora um imóvel, está comprando dois e vai colocar para aluguel. Ou seja, você vai aumentar ainda mais. Então a sua na receita. planta melhor é na planta eu sugeriria hoje um, um bom investimento na planta para quem está tá começando tá em qual região vamos trabalhar Goiânia em qual região de Goiânia é melhor fazer essa aquisição eu comecei a falar do bairro Dourado né a gente a, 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 lançou lá em 2006 2007 é um grande sucesso né é um bairro planejado né, do grupo Tropical com outros parceiros também que já é uma realidade né hoje tem um shopping sendo que funciona muito bem e nós estamos lançando também o bairro Eldorado, o Eldorado Parque, né, que é um bairro que tem uma cereja a mais o bolo, porque do outro a gente trouxe um, um shopping center. Esse além de ter é, um shopping center, já, já inauguramos o parque, que foi iniciativa público-privado aí, que já está pronto. Né? Então, ou seja, essa questão, quando eu falo de valorização, né, se, quem não quer hoje morar ao lado do parque e ao lado de um shopping center, né? É, você fez seu comercial, mas além dessa região lá, qual a outra também que chama a atenção pela valorização? É, o mercado hoje, ele está muito, é, assim, você vê que teve muito investimento para o alto padrão. O ano passado, o começo desse ano também, já entrou. Então, ou seja, hoje a gente está vendo uma movimentação maior, uma demanda maior para imóveis é, médio padrão, baixo padrão, né? Sim. Que entra na minha casa, e minha vida, enfim, né? Então. Ah, com a entrada do Minha Casa Minha Vida muda, muda muita coisa? Muda. Para poder fazer financiamento, com certeza é, acaba, acaba mudando, facilitando muito né? para quem quer fazer. Nós estamos com uma opção agora, é, é, indo para a faixa 2, né? que seja, você tem um valor é, muito abaixo de prestação, né? Isso facilita demais você se encaixando nesse plano. Né? Então hoje com Minha Casa Minha Vida, esse novo plano, ficou muito mais fácil, muito mais prático para você poder Qual que fazer. Qual é o um valor, mais ou menos, da prestação? Você tem, você tem prestações aí é, de, de, que você consegue encaixar aí abaixo de mil reais, né? Então, mais depois... barato que um aluguel. Isso. Então, ou seja, e, esse é o grande negócio. quando então, a gente fala, a gente faz uma conta é, de, de aluguel que se tem no mercado aí, de forma geral, de meio por cento, né? Se a gente comparar a inflação que foi que, que nós tivemos aí é, mensal é, no ano de 2023, chega a 0,46 mais ou menos, né? Esse 0,5%, acho que a média deu, deu 0,56%. Então, ou seja, é, você está acima da inflação, ou seja, você teve um lucro real, né? É que a inflação deu menos de 5%, menos de cinco, a média, né? né? Então, Do ano. É isso. É, daria 0,5%, né? 0,46% ao sim, mês. Sim. Né? Então a, a taxa de aluguel ficou em 0,56%. Então, ou seja, a gente entende que é um bom negócio. E tem casos quando você faz. É, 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 essa aquisição muito bem feita e faz o que tem que se fazer, o batom que precisa ali, você consegue ter rentabilidade de 0,9%. Até 0,9% nós temos casos. O que é esse batom? que São os armários, né? aquele móvel sob medida que você faz um investimento certo para a necessidade das pessoas. Né? Quando você consegue acertar isso você consegue acertar no aluguel. Chega até 0,9% ao mês. Ao mês. a gente entende que é um bom negócio. Sim. Lembrando, o dobro da inflação, né? E lembrando que é a questão do risco. Né? O risco hoje do imóvel é quase que zero. Você tem sempre, historicamente, você tem a valorização dele. Então, se amanhã ou depois você precisar vender, acontecer alguma coisa, ou reinvestir, você tem uma, uma, uma moeda corrente na mão. V vamos inverter agora? Qual é o tipo de imóvel que não se deve comprar para alugar? O imóvel, é aquele imóvel que não tem demanda. você né? é assim, tem regiões que estão numa crescente, como tem regiões também que estão decrescente decrescente. Né? Você pega hoje, por exemplo, o centro de Goiânia, né? que, que a gente se, se ouve falar em revitalização Sim. e tal, que às vezes está em decrescente, a própria avenida Anhanguera. Né? Então, ou seja, agora tem regiões que estão tá muito pungentes, o crescimento está indo. Então, você tem que buscar sempre uma região que está em crescente, né? e não o contrário. Então, é pesquisar mesmo. Eu digo que o melhor... É parceiro do, do investimento é, é a pesquisa, vai atrás é. e procure gente é, que saiba mexer no Você no... falou, Lucas, é, por exemplo, aquela região ali, você falou do Eldorado, que tem inclusive alguma coisa de mais alto, um padrão médio para cima. Agora, por exemplo, é, a gente tem regiões que crescem muito, mas são de baixo padrão, pessoal, mais simples. Região noroeste de Goiânia, por exemplo, que aqui é lá não para de crescer. Lá, por exemplo, um imóvel mais barato é um bom negócio? É um bom negócio. É, o que eu costumo Sim. dizer é isso. Se está em crescente, se a gente conseguir enxergar isso, não... porque às vezes você... o, o investimento, se você comprar um imóvel de alto padrão, o esforço financeiro é muito maior. Sim. Né? Então a ideia é essa: não precisa ser um, um imóvel de alto padrão, pode ser um de baixo padrão onde tem a demanda. Né? Então, eu acredito sim que, que é uma boa região para poder se fazer investimento também. Quem compra terra nunca erra? Nunca erra. Esse é o um ditado <laughs> antigo e é verdadeiro. Assim, agora, qual que é a região mais valorizada de Goiânia? Ó, a gente tem é, é, as regiões que estão... isso é, puxar para o alto padrão, né? a gente sabe aí que é, o Marista hoje vem crescendo demais. Né? Mais que o Jardim Goiás? Mais, do que, Eu diria que hoje mais do que o Jardim Goiás. O Jardim Goiás teve um momento dele de muita ascensão. É um bairro muito valorizado, muito novo, porém o marista, até por conta do plano de diretor, né? Ela está sendo a bola da vez, eu diria aí. Né? O senhor acha que lá vão, vão ter muitos prédios? Sim, já está tendo muita coisa e muita coisa para ser lançada. Né? Uhum. Então, Agora... é até por isso que eu digo que às vezes o, o médio e o baixo estão tá mais em evidência, porque se começa a, a, a ter demanda para isso. Eu queria até que o senhor avaliasse, nós tivemos no final do ano passado. É, é, pesquisa né, dizendo que o aluguel em Goiânia. Foi um dos que mais teve um reajuste maior quando a gente compara com o Brasil. Por quê? É, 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 essa, essa demanda que a gente tem, né? Se você pegar esse dado aí, inclusive nós estamos à frente de Florianópolis, que também é um grande centro aí que as pessoas precisam fazer esse tipo de investimento, né, no ramo imobiliário. Então, é, o, o, o nosso vem, acho que todo mundo entendeu que Goiânia, né, o potencial que tem, né, a gente fala do, do agrícola, de várias áreas aí. E entender o potencial de Goiânia. Então, tem muita gente vindo de fora também para poder fazer o um investimento no mercado imobiliário aqui de Goiânia. Né? E, mais uma vez, é o ditado que você acabou de falar: quem compra terra nunca erra. <laughs> tá e certo. a percepção está cada vez, cada vez mais latente: né? quem nunca investiu, quer investir e quer errar menos. Tá então, o um imóvel é um bom negócio. Tem, agora o imóvel acaba. O melhor caminho para você não ter o prejuízo da pessoa deixar de pagar aluguel é colocar na mão da imobiliária, né? Exatamente. Esse Os cuidados que você tem que se ter, né? É. Então sempre colocar, né? Pegar primeiro com o um corretor, um corretor capacitado ou imobiliária capacitada, para poder você comprar um bom imóvel. E depois colocar isso na mão de quem sabe mexer que. É, que são as imobiliárias também que cuidam de aluguel. E esse é o fator predominante para poder dar certo o seu investimento. Tá certo. Lucas Rodrigues, diretor comercial, falando sobre imóveis. Muito obrigado pela sua participação aqui, pelas dicas, né, pelas orientações. Um abraço, volto sempre. Obrigado a todos vocês aí. E quiserem saber mais, contem conosco aí. Tá certo, gente. Vamos continuando o nosso programa, porque este ano, 2024, vai ter eleição. Eleições municipais no Brasil inteiro, né? Nós vamos ter o direito, né, de escolher os nossos prefeitos, os nossos vereadores, mas agora vamos falar de prazos. Qual é o prazo para mudança de partido? Porque tem muitos prazos circulando por aí e a gente vai ter uma matéria falando exatamente sobre isso. TV Assembleia Legislativa. Bom, 2024 é ano de eleições municipais e sempre surgem algumas dúvidas por parte dos eleitores. E para sanar todas essas dúvidas, ao meu lado está o advogado eleitoralista Danúbio Remi. Bom, seja muito bem-vindo à Assembleia Legislativa, à TV Assembleia. E a gente tem algumas dúvidas, doutor Danúbio. É a principal delas: aquelas pessoas que estão em débito com a justiça eleitoral. Até quando elas podem regularizar para conseguir votar neste ano? É muito importante o eleitor entender que ele pode, nas eleições de 2024, exercer tanto a capacidade ativa, ou seja, ser candidato, como a passiva, né? Também a capacidade de votar e ser votado. Para aquele que tem o um título de eleitor irregular, é importante que ele regularize até 150 dias antes do pleito, que acontecerá no dia 6 de outubro de 2024. Portanto, a data de 8 de maio é o dia fatal para todos aqueles procurarem a justiça eleitoral para regularizar o seu título de eleitor. Bom, e para aqueles que querem ser candidatos ou que já até possuem aí algum cargo é, de vereador e querem mudar de partido, qual é o prazo para janela que vai abrir a janela eleitoral para quem já é vereador e quer mudar de partido? A lei das eleições, ela fixou a data de seis meses antes do pleito, portanto, a data de 5 de abril é a data para todos aqueles que pretendem se candidatar, tenha as, os dois requisitos essenciais previstos no artigo 14 da Constituição, primeiro, domicílio eleitoral, Eleitoral. a pessoa que pretende se candidatar no município, nós estamos falando de eleições municipais, ela deve ter o título de eleitor cadastrado naquele município, naquela circunscrição que pretende ser candidato, seis meses antes das eleições, ou seja, 5 de abril. E também a, o, está afiliado a um partido político. A afiliação a um partido político é requisito um essencial para aqueles que pretendem se candidatar ao cargo de vereador, prefeito e vice-prefeito. E a data também é de seis meses, 5 de abril. Bom, agora uma dúvida que eu acredito que pode ser que surja: os deputados, eles podem também aproveitar essa janela eleitoral ou não? Essa janela agora é específica para vereadores mudarem de partido. Como é que funciona aí? Pois bem, janela chamada janela eleitoral é o período de 30 dias antes, de seis meses que antecede as eleições, para que aqueles que estão dentro do mandato possam migrar de um partido para outro sem que haja a perda do mandato eletivo. Evidentemente que esse prazo ele só vai servir para essas eleições no caso de vereadores. Aqueles vereadores que estão num partido político, ah, do dia 5 de março ao dia 5 de abril, ele pode migrar sem a perda do mandato. Essa regra não serve nessas eleições municipais para os parlamentares estaduais e federais. Deputado estadual e federal, o prazo será 30 dias antes dos seis meses das eleições de 2026. Isso tudo porque na verdade o mandato é do partido, né? Sim, a fidelidade partidária está consagrada na Constituição Federal e na Lei das Eleições. Portanto, no sistema proporcional que nós vivemos do, do legislativo, o mandato ele pertence ao partido político. Bom, agora para a gente encerrar por hoje, porque acredito que a gente ainda vai conversar muito aqui durante esse ano sobre mudar o seu domicílio eleitoral. Qual é o prazo? Por exemplo, quem está morando até hoje em Aparecida de Goiânia e quer mudar o seu domicílio eleitoral para a Goiânia? Essa pessoa pode ainda? Então, para ser candidato nas eleições, o prazo para o domicílio eleitoral fixado é de seis meses. Para poder votar, aí é de 150 dias 8 de maio. Então você precisa diferenciar esses prazos. Aqueles que pretendem candidatar, o domicílio eleitoral tem que estar fixado antes de 5 de abril. Bom, Danúbio, muito obrigada por esses esclarecimentos e, como eu disse, a gente volta aí a qualquer momento tirando mais dúvidas aí dos nossos eleitores goianos, que fiquem bem atentos a todos esses prazos para não correr o risco de não poder votar lá no dia 6 de outubro. É isso mesmo? Isso, 6 de outubro é a data das eleições que, será, que acontecerá nos 5.570 municípios do Brasil, no qual elegerão prefeito, vice-prefeito e vereadores. Muito obrigada. Olha, atenção, muita atenção, porque hoje à tarde, às três horas, exatamente, vai acontecer o sorteio da Copa do Brasil, né? Que sorteio é esse? O que, é que vai ser definido, Hugo Duarte? Boa tarde para você. Olha, os clubes goianos na Copa do Brasil, o Goiás, campeão da Copa Verde, abriu uma vaga para o Anápolis, né? O Anápolis está na Copa do Brasil, Atlético Aparecidense e Anápolis e Goiás eh, vão conhecer os adversários hoje. A CBF fará o sorteio às 15 horas. Uh, os clubes que o Goiás, o Atlético, a Aparecidência e o Anápolis irão enfrentar na primeira fase da Copa do Brasil. Lembrando que o Goiás entra na terceira fase. Pois é. Por que o Goiás entra na terceira fase? Porque ele foi campeão da Copa Verde. Sim. Então, essa primeira fase são os clubes que são campeões estaduais, segundo colocado, terceiro colocado. E as outras equipes né, que são pelo ranking. Então, o Goiás, como foi campeão... É, na terceira fase. E como os campeões é, da Libertadores da América, da, da, da Copa do Brasil, eles entram ah, na terceira a fase. A gente fala assim, quando entra na terceira fase, a grana já está mais gorda, né? Porque a premiação da Copa do Brasil é, uma das, é as me a melhor que tem no campeonato brasileiro. A hoje, primeira né? fase, é já, a, o clube já entra com 600 e, se não me engano, o primeiro 600. Vem, passou na primeira fase, 600 e Já está ali, o, o, a, o, a presidência do Ana já tem 600 mil. Ah, já já, tem, já tem, não tem que ganhar para classificar, não. Ele já ganhou. Se ganhar, aí, vem mais dinheiro. Aí passa para a segunda fase, vem um milhão. Então é, é importantíssimo, pelo menos, passar para a segunda fase. Claro, o importante é chegar à final. São 70 milhões, né? O campeão leva 70 milhões. 70 milhões. milhões. Dá para ajeitar é, a vida do time, não dá? Dá para passar uns, pelo menos uns dois meses de férias, <laughs> né? Agora deixa eu te perguntar. Já tem data prevista para começar a Copa do Brasil? Não, esse sorteio vai decidir a, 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 o sorteio. Com quem quem joga e, com quem? E quem joga com quem? Teo, teoricamente será em abril. É. É, em abril será o começo. Agora, pandemia. nessa primeira fase é aquele jogo de ida e volta? Não, é, não. Essa, essa primeira fase não tem jogo de ida e volta. Essa primeira fase é aquela que o clube joga fora de casa, ele se empatar, classifica. Quem joga em casa tem que vencer. Ah. É. Aí a segunda fase, depois tem os pênaltis, a terceira fase, enfim. Primeira fase, você que visita o seu clube. Por exemplo, o Anápolis joga em casa contra o Jequié da Bahia. Ele tem que vencer. Se ele empatar, o Jequié classifica. Agora, para definir quem joga em casa, é critério de pontuação, de melhor ranking? Como é que é? É, não. Geralmente, não é o, a pontuação. É no sorteio mesmo que diz quem joga em casa e quem joga fora. Ah, aí é na sorte. Na sorte. Agora, o que a gente percebe, né? Há tempos os times goianos não se dão bem na Copa do Brasil, né? Olha, a primeira fase sempre é, tem o Vila, o Atlético. Quando estava o Vila, o Atlético, o Vila está fora. Eles passavam. Né? O problema da Copa do Brasil, o Atlético chegou às oitavas de final quando o Jorginho estava treinando. Chegou na Sul-Americana também. O Atlético foi um clube que chegou bem próximo aí de disputar uma semifinal de uma Copa do Brasil. Mas Copa do Brasil é aquele momento, né? É, sorteio vale muito daquele time que você vai, vai enfrentar. Enfim, da terceira fase a coisa já começa a ficar um pouco complicada. Pode chegar, pode, mas aí tem Flamengo, tem São Paulo, tem Corinthians, as equipes maiores do futebol brasileiro. Aí vai complicando para essas equipes menores. O, o, qual que é a vantagem, por exemplo, de se classificar bem? Na, na Copa do Brasil. campeão, é claro, tem a premiação, mas o que dá direito a participar de qual outra competição? É, o campeão da Copa do Brasil está na Libertadores da América, né? Por isso que tem esses torneios, Copa do Brasil, financeiramente. Na verdade, a Copa do Brasil o interessante é o campeão, para ir para a Libertadores. O restante, se você for vice, você tem uh, quase 40 milhões de prêmio. Vale dinheiro, é, né? A, a Copa do Brasil é um presente financeiramente para os clubes que estão assim. É, necessitados. Uh, um detalhe, é, as equipes que, que na primeira fase são equipes que às vezes você nunca nem ouviu falar estão na primeira fase da Copa do Brasil e já ganharam 600 é, um, mil. É um campeonato democrático, né? Ganha 600 mil esse clube, coisa que ele não ganha é, num ano, né? Na temporada, ele não consegue arrecadar isso. É um campeonato democrático. Sim, ajuda crático que ajuda os clubes. Democracia com ajuda. <laughs> Amanhã tem mais uma rodada. Vamos entrar na quinta rodada do campeonato goiano, praticamente na metade, hein? Sim. São 11 rodadas, né? Praticamente na metade. E as equipes agora já estão tendo que deslanchar. O Vila já mostrou, o Goiás está mostrando, a também. E o Atlético precisa vencer o seu compromisso diante do Anápolis. Joga contra o Anápolis, precisa vencer, porque se não vencer a coisa fica complicada. O atleta joga em casa na quinta, é o único jogo da quinta, né? Às é. 19 não é isso? O, amanhã, vamos passar a rodada aqui, o Iporá joga contra o Morrinhos, três e meia, o Vila Nova enfrenta a Paracidense às sete e meia da noite, lá no Oba, o Goianésia joga em casa contra a Jataiense, amanhã também às sete e meia, o Craque enfrenta o Goiás em casa também às sete e meia e às oito da noite tem Goiatuba e Goiânia? Goiatuba e Goiânia. Oito da noite? Oito da noite, lá em Goiatuba. Tá, tá certo. Aliás, é, é, a gente já percebe que esse é um momento, pensando ali no meio, já é uma, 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 um momento de decisão, né? É, agora nós podemos fazer aquele diagnóstico. das equipes já se mostraram, as equipes já estão dizendo por que estão disputando o Campeonato Goiano. Você viu que a Aparecidense deu uma arrancada, venceu é, venceu o equipe do Atlético, empatou com com Goiás, vai jogar com o Vila. E, e tem um detalhe pela primeira vez na história se você pesquisar você nunca vai ver uma equipe no campeonato regional que jogou três clássicos é, três clássicos não, com três grandes equipes ao mesmo tempo Parece Olha, pegou o, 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 o Atlético, <laughs> Goiás e o Vila. Ou luta para ser campeão, ou luta para ser rebaixado. Já pessoa se é. perde as três? Se, se, e a Aparecidense está na sétima posição, né, com ah, seis pontos. Foi muito bem. Três pontos do Vila Nova, que é o líder. Sim. Agora, eu sempre gosto de curiosidade. Futebol é estatística, curiosidade sempre é bom. né? Pegar os times aqui que não perderam ainda. Olha só, quem não perdeu? Goianésia, o Goiás e a Aparecidense. É, as três A estão teve uma vitória e três empates. Sim. Está invicta, invicta no campeonato. Imagina se tivesse vencido. Então estava disparada a Aparecidense né? Ela empatou empatou três jogos empatou contra o Iporá na estreia em casa, que foi uma, uma surpresa. Mas a Aparecidense está fazendo jus daquilo que sempre fez no Campeonato Goiano. A Aparecidense sempre veio, claro, para brigar é pelo título. E já duas por duas vezes disputou o título uhum. e perdeu, né? Duas isso. Nós passamos então aqui as três equipes que não perderam no campeonato até agora. Nós vamos passar agora as três equipes que não venceram, né? Isso que é o Iporá, é... o Craque e o Morrinhos. Meu time estava lá, Morrinhos, né? Nós. Nosso. Nosso. <laughs> nós. Nós sofremos juntos, né, com o Morrinhos, né? É, verdade. Agora, por isso que eu tô falando que é decisivo, porque olha só, o Morrinhos tem um ponto só. Se ele é, não vencer nessa próxima rodada. O Iporá. A coisa é complica, mas joga em casa, né? Não, joga em Iporá. Joga em Iporá? É, se você olhar aí, vou Morrinhos... olhar Iporá, não Iporá e, e Goiânia. É, deixa eu ver aqui, vamos lá, vamos pegar a quinta rodada. Eu estou lá na quarta rodada ainda, quinta rodada, Iporá e, e Morrinhos. E por... Lá em Iporá. Então o Morrinhos joga fora de casa com o dever de vencer. Pois é, e o Iporá também está quase na mesma situação do Morrinhos. Eu acho que tem dois pontos. Dois o Morrinhos... pontos, o Morrinhos tem, tem um. Tem um. É praticamente os dois, né? O craque também está nessa situação, está brigando ali, que enfrenta o Goiás. E para o Morrinhos é decisivo. Se ele não vencer esse jogo, já pode arrumar a mala para a Série B. Então a gente já vai dar nome a esse jogo do Iporá contra o Morrinhos, o jogo dos desesperados. Ou dos rebaixados, né? <laughs> se, não, se alguém perder aí, já pode arrumar, a, a botar escova de dente, sabonete. Arrumar a mala para a Série B, porque não vai ter outra alternativa. Mas o Morrins não pode fazer isso com a gente. Né? Pois não é, é, o, o Morrinhos um é né? um time bom, o Morrinhos um time bom, jogava bem, aquele ditado que eu sempre falo, eu, preciso, eu, eu quero meu time jogando mal e vencendo, do que jogar bem e perdendo. O Morrins tem feito isso. Aliás, o Adson Batista teve uma fala esse dia para justificar aquela derrota diante do Vila Nova, falou assim, eu não faço time para ganhar partido, faço time para ganhar campeonato ganhar campeonato tem que ganhar, tem que ganhar a partida. Não é, senão não chega. É campeonato. contraditório, é, né? É uma desculpa porque tomou é. duas tacas do Vila seguido no Campeonato Brasileiro e no Campeonato Goiano. Mas o Atlético está tranquilo. O Atlético é, Você vai, acha? vai embalar. Ah, acho não. O Atlético. O, o é, Atlético não oitava é. posição. Olha, eu, eu, vou, eu, eu vou mais longe. O Atlético para mim ele tá na final do Goianão, com alguém com Goiás ou com Vila. Para mim, né, na minha opinião, o Atlético daqui a pouco embala. Isso aí é um momento que, turbulência, aquela do avião que depois que a passa a turbulência a coisa vem o, o, o campeonato o é, você está falando isso porque o campeonato gaúcho está igual às eliminatórias da copa do mundo né Sim. só não vai quem não quer classifica oito de de doze times classificam oito pois é não o atlético vai e o atlético ainda nessa arrancada aqui o atlético ainda classifica em terceiro quarto lugar por aí segundo só em primeiro eu acredito Deixa não. Eu aqui. pode colocar não, pode vai anotar. até o quarto colocado o atlético vai Claro. Vai. Não, mas eu também, eu também, eu concordo com você, Sim. porque o Atlético é um time de chegada, é um time de tradição e tem um elenco bom, é. tem um técnico bom, tem, tem o time uma diretoria eu... boa. Surpresa, surpresa a derrota das duas derrotas para a Paraíba e para o Vila, entendeu? Não foi pelo clube, para o Vila foi um resultado vamos dizer normal. Agora, para a incidência, estava vencendo, para a é. virou o jogo, agora também não pode perder para o Anápolis, também em casa tem é. que ganhar. Você falou aí no, no Atlético, é, o Atlético perdeu né, o Clássico para o Vila Nova por 2 a 1 um, por incompetência da, da, do time na, ali na defesa. Sim. Porque os dois gols foram falhas é, lamentáveis. Da, Goleiro, da, mais uma do setor vez. defensivo, né? É. Aquele segundo gol, o cara não conseguiu matar, deixou a bola no pé do, do Roberto, né? Roberto. Ele a, deu um chute, uma bomba lá. No primeiro, o cara foi sair jogado, bem ali no big da grande área. Não pode o um negócio desse. Pois é, mas o goleirão também do Atlético teve teve uma participação. Eu costumo dizer, se não tiver falha em jogo, fica tudo zero a zero. Alguém tem que falhar para o outro, né? Ser competente. Então, geralmente, quando uma equipe vence, tem os seus méritos mas porque o adversário permitiu ou falhou ou errou, enfim, se não tiver falha das ambas as equipes, os resultados todos seriam 0 a 0 Mas o jogo do Atlético Vira foi um jogo normal e bom jogo, um jogo maravilhoso e o Vila foi mais competente e saiu com a vitória. Hugo Duarte daqui a pouquinho, 11 horas, Alego Esportes. Alego Esportes aguarda você às 11 horas hoje. Quem que vai estar lá hoje? Hoje será o Tulisac, Daniela Melo. Hugo Duarte e Ricardo Quirino, nosso deputado comentarista. Que time massa, hein? É, falta você. Pois é. Não, eu não. Eu vou para reserva nesse time aí. Cabe, você arruma é, mais um banco vou, lá. Eu vou chegar, vou ficar no banco de reserva, depois eu entro. esse tem vez aqui não tem? tem? Que coisa boa. Hugo, é sempre bom conversar é, com você. Eu adoro. A figura que conhece muito de esporte, descontraído. E é isso que é o futebol, né, gente? A gente fala de números, a gente brinca. É. Futebol é alegria, né? Quem não, quem não gosta de alegria é torcedor que é criminoso, que fica aí brigando fora e dentro do estádio. Nós não somos assim. É verdade. Nós não brigamos, né? É verdade. Nós comentamos. Isso aí. Um abraço para você. Outro. Gente, olha, o nosso programa Agora Goiás fica por aqui. Eu quero te agradecer demais por estar com a gente nesse programa. Amanhã, quarta-feira, a gente volta. Claro que o Hugo vai estar aqui, porque aí nós já vamos fazer aquela, aquela listinha, viu? Prepare-se. Prepara já. É vê, nós não vamos pegar placar não, que nem é, tanto. Só vitória, é quem não. quem ganha, quem não ganha. E nós vamos fazer um bolão eu e você. Vamos, tá vamos bom? Sim. E a gente fala na, na quinta-feira quem venceu. Tchau gente, obrigado.